Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Zujão. E sejam bem-vindos a mais um episódio de Maravilhas Ameaçadas. E o que é Maravilhas Ameaçadas? São os animais que estão muito ameaçados de extinção. Na IUCN estão classificadas várias espécies e vários graus de em perigo de extinção, sabe? E de em perigo para criticamente ameaçado é sobre esses animais que eu vou falar nesse quadro. E nesse episódio eu irei apresentar para vocês o incrível e raro esturjão beluga, um dos maiores peixes de água doce do planeta Terra. Então, ficou curioso para conhecer ele? Então, venham comigo, pois irei apresentar várias curiosidades interessantes sobre ele e o porquê dele estar muito ameaçado de extinção. Então galera, vamos conhecê-lo! O esturjão beluga, ou esturjão branco, é um peixe da família Acipeicerídeo, natural do Mar Negro e do Mar Cáspio e seus rios tributários. Pode alcançar 7 metros de comprimento e pesar até 1.500 quilos. A espécie está sujeita à intensa pesca nessas zonas para a colheita de suas ovas para a produção de caviar. Esse peixe apresenta características típicas de outro esturjão, como corpo alongado, cauda heterocercal, esqueleto cartilaginoso, pele nua e escamas longitudinais. Entre todos os peixes ósseos existentes, o esturjão beluga rivaliza com o peixe lua como o peixe mais maciço e o segundo peixe mais longo, depois do peixe remo. É o maior peixe de água doce do planeta, e o esturjão beluga também compete com o grande tubarão branco e o tubarão da Groenlândia pelo título de maior peixe ativamente predador. O maior registro aceito é de uma fêmea fisgada em 1827 no estuário do Volga, com 1.571 quilos e 7,2 metros de comprimento. Outro espécime supostamente pesava 1.220 quilos e media 6,1 metros de comprimento. Vários outros registros de esturjões envelhecidos excedem 5 metros de comprimento. Entre os esturjões, apenas seu parente caluga pode atingir tamanho semelhante, com peso máximo de 1.000 quilos. O esturjão beluga é um predador pelágico, cuja distribuição local não é influenciada pela natureza dos substratos. Ao contrário da maioria dos esturjões que apresentam atitude demersal, a presa é sugada pela abertura da boca com extrema rapidez. Itens alimentares adicionais podem incluir moluscos e crustáceos, pássaros aquáticos e focas jovens. O caviar do esturjão beluga é considerado uma iguaria mundial. Seu caviar há muito tempo é escasso e caro, e o status do peixe ameaçado de extinção tornou seu caviar ainda mais caro em todo o mundo. A IUCN classifica o esturjão beluga como criticamente ameaçado. A população mediterrânea está fortemente protegida pelo apêndice 2 da CITES. O Serviço de Pesca e Vida Selvagem dos Estados Unidos proibiu as importações de caviar beluga e outros produtos do Mar Cáspio desde 6 de outubro de 2005, após listar o esturjão beluga sob a Lei de Espécies Ameaçadas dos Estados Unidos da América. Então pessoal, o que vocês acharam do esturjão beluga? Vocês já conheciam ele? Já sabiam que ele corria muito risco de extinção? Não se esqueça de deixar suas opiniões nos comentários, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo. E não se esqueça que todas as semanas vídeos novos aqui no canal Zujão. E deixe mais sugestões de animais muito ameaçados de extinção para eu trazer aqui no Maravilhas Ameaçadas. Então é isso pessoal, muito obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo aqui do canal. Fui!